sábados, às 19 horas, Presbítero Maurício Nascimento, com o programa Mais um Dia com Cristo. Não perca, você também pode acompanhar pelo YouTube, canal Maurício Nascimento, ou pelo Facebook, @ Maurício Nascimento. Entrevistas, debates e muito mais aqui na nossa programação. Programa Mais um Dia com Cristo, aqui na C4TVWeb.tv. Todos os sábados, às 19 horas, Presbítero Maurício. Vem comigo! Está começando agora a programação Mais um Dia com Cristo, aqui na C4TVWeb.tv, a emissora mais interligada com você. Estamos aqui neste momento, daqui a pouquinho, estamos entrevistando a nossa querida cantora e compositora, indicada aí pela nossa Daniela Monteiro, a cantora direto de Recife, Rafaela Santiago. Daqui a pouquinho estaremos chamando a Rafaela. Agora, eu quero levantar uma voz em oração, né, para esse rapaz que o Francisco falou, o nome dele é o quê? É Monteiro, né? Não sei o que, Monteiro, né, o Carlos? O nome do rapaz que é cantor? Rafael Monteiro, né? Não, digo o rapaz que ele falou de oração, que acho que não sei o que, é Monteiro, será? Ele falou aqui no microfone, eu esqueci agora. Então, vamos estar aqui levantando as orações. A Yolanda Figueiredo necessita de oração também. Aí eu quero entregar o meu desamado Pai querido. Eu entrego o Senhor a Yolanda em tuas mãos, a qual também necessita de oração. A qual o Senhor amado que está com essa enfermidade, ó Deus, também entrego, Pai amado, o cantor também, Senhor amado, que está também enfermo, entrego também, Pai amado, Carlos, ó Deus amado, Pai querido, com esse resfriado, ó Deus, com essas coriza, que tu vem curar, que tu sabe que esse povo precisa de ti, precisa do seu trabalho, ó Deus amado, Pai querido, ali, Pai amado, em Alagoas, em Holanda, tu visita todo o corpo dela, onde tem dores, Pai, tu vai curando. Senhor amado, Pai querido, eu entrego todas as pessoas, Pai amado, que está ali no leito do hospital, eu entrego em tuas mãos, Senhor amado, eu também entrego a vida de cada um dessa emissora, entrego a vida do Carlos, do Robson, em tuas mãos. A minha, Senhor, que estou aqui, Pai amado, com a responsabilidade de levar mensagem e palavra para esse povo. Ó Deus amado, eu te entrego a Daniela Monteiro em tuas mãos. Te entrego também a Rafaela Santiago. Ó Deus, entrego todos em tuas mãos, nossa família e parentela, que tu recebe agora, Senhor amado, desde já, meu Deus, em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Ó Deus amado, ó Robson, coloca, Robson, procura aí aquele louvor, né, do Ivonaldo Albuquerque, Quando Deus Promete, que ele também está aí, que ele toca também. É isso aí, desamado, gente, estamos aqui agora na programação Mais um Dia com Cristo. Eu quero dizer para vocês, enquanto o Robson para o louvor, é que no dia, todos os sábados, ali na General Miller, número 92, estamos ali com a consagração, todos os sábados, às 9 às 11 horas, consagração da cura interior, inclusive com a campanha Queda das Muralhas. E também na terça-feira, dia 12, culto de libertação das 19 às 21 horas. E sábado, no dia 6 de agosto, no sábado, nós estamos ali fazendo um grande culto de ação de graça, agradecendo ao Senhor pelos 16 anos naquele lugar. Glória a Deus, vai ser no dia 6 de agosto, ali na General Miller, número 92, grande culto de ação de graça. Conto com vocês, leva ali um amigo, um vizinho que precisa receber de oração, ali convide alguém para ir contigo nas terça-feira no culto de libertação, na General Miller, número 92, Igreja Pentecostal, a cura dos 10 leprosos. Já está no ar, Robson, está na agulha, então pode soltar, Robson. Visualize, compartilhe e faça seu comentário.
Glória a Deus. Manda aí pelo YouTube, que o Carlos ali recebe ali e traz para mim aqui. E nós estamos anunciando você, falando aonde você estiver. Pastor Abubacar Ninja, Pastor Marcelo aí, da Angola, todos vocês aí, Angola, Moçambique, Espanha, Estados Unidos, México, Recife, aonde você estiver, Argentina, aí o senhor Rulo Rutúbia, Elcione Damasceno, Aline Melo, Alba Santos, todos vocês aí diretamente aí, de onde você estiver, a Sônia da Alba, a Margarita Bruno, todos vocês acabaram de assistir a programação do pastor Evair Caldas, Encontro com os Amigos, o programa do Samuel, pode o Cristo, pode o mundo ver Cristo em ti, aleluia, solta o lobo. Aonde Jesus está, acontece coisas. E eu sei que já aconteceu aqui, está acontecendo aqui. Esplendor da sua presença, brasas de fogo se acendem. Eu preciso dessa presença todo dia. Na sua presença até a tristeza salta de alegria. Sua presença faz o bem. Sua faz o crente vencer, e o pavio que fumega ele vai aquecer com a sua para sempre. Jesus é lindo, Jesus é lindo.
salta de alegria. Aleluia, aleluia, na presença dele. É isso aí, gente, estamos de volta. João Elias já está nos assistindo, a paz do Senhor, um abraço, João Elias. É isso aí, gente, estamos aqui na C4 TV Web. Ponto TV, com a programação Mais um Dia com Cristo. Daniela Monteiro, diretamente de São Paulo, um abraço. Você hoje estaria ocupado, está com o compromisso de ministrar a palavra do seu Jesus. E não esqueça também, aqui em setembro, a grande premiação da premiação Nevado de Ouro, que vai ser aqui. Ô Carlos, vai ser no dia 27 mesmo? Não, né? Mas vai ser em setembro. Tá bom, então. É isso aí, gente. Cadê o Américo? Vai estar na linha o Américo? Vai poder entrar? Ok, ok. Américo também está na rua. Glória a Deus. Então, estamos aí. Eu quero também, vou marcar com ele, então, com o Américo, marcar com, também com o Ivan. Né, para te falar algo também de trabalho, essas coisas que eles entendem muito, que a gente vê a pessoa sacrificando muito, explorando. E o Carlos, porque um supermercado que tem padaria, eu acho que ele pode muito bem dar o café de manhã para os funcionários. O funcionário, ele pode pagar somente o queijo, a mortadela, mas se ele dá almoço, ele pode dar café da manhã, porque sobra muito pão, porque se ele fabrica o pão, tem a padaria, não pode dar o café da manhã. Então ele pode dar. Então acho que isso aí já é uma exploração. Entendeu? Então vamos botar isso aí em pauta, voltar com aquele debate também da cobrança de bolsa, que agora tem mais coisas ainda que ele fatura muito em cima disso. Além do caixa não ganhar nenhum centavo, ele ainda é explorado. Elcione Damasceno está nos assistindo. A paz do seu Elcione Damasceno. Se você quiser entrar no link ao vivo, Elcione, está liberado. Você pode entrar, ok, Elcione? Você pode entrar no link aí, está liberado. Eu chamo você, Elcione Damasceno. É isso aí, gente. Estou aqui. Vamos jogar aí agora. Vamos faturar aí, Robson. Prepara aí os anúncios. Vamos faturar. Eu quero dizer para vocês aqui também, Flavista Ótica, Flavista Ótica, agende seu exame de vista no seu celular, 98629-7378. Vai ser ali no dia 23 agora deste mês, a 14 horas, no dia 23 desse mês, às 14 horas, ali pertinho de você. Na vinda ali, José Henrique de Melo Lima. É isso aí, loja é Flavista Ótica. Agende seus exames pelo 98629-7378. É Flavista Ótica. Ela leva você até o exame de vista ali na Areia Branca e te traz também de volta, ok? O transporte é grátis. Flavista Ótica. Solta aí, Robson. Vista Ótica, melhores serviços pelo menor preço possível e diversas armações. Agora eu vou estar aqui conversando com a senhora Flávia. Flávia, bom dia. Bom dia, Maurício. Flávia, fale mais do serviço da Flavista Ótica. Estamos aqui na Flavista Ótica, a ótica que proporciona a saúde da sua visão. Venha nos conhecer, estamos prontos para te receber. Flávia, e quais são os dias e horário de funcionamento? Nós funcionamos de segunda a sexta, de 9 às 18 horas, e sábado, de 9 a 1 hora da tarde. Faça seu orçamento conosco, Flávia, e sobre os exames de vista grátis. Exame na compra do óculos, você tem o exame grátis. Venha nos visitar, que nós encaminhamos para o exame. E eu agendo a sua consulta no telefone 981-629-7378. E o residencial comercial? 2758-6377. Tá aí, você está começando agora, está ouvindo, né? O que a senhora Flávia está falando
sobre a Flavista Ótica, que se encontra aqui na José Henrique de Melo Lima, número 163, aqui em Heliópolis, Belfo Roxo, em frente ao bar do Jovem. Eu quero saber mais da Flávia, né, o que, como ela se sente todas as vezes que ela consegue abrir essa loja. Qual é a sua emoção que você tem quando abre essas portas, Flávia? Eu fico muito feliz, porque esse estabelecimento foi o que nasceu no meu coração, realizou um sonho, e eu pedi muito a Deus que eu queria Deus em primeiro lugar, né, e Deus me proporcionou a abertura desse estabelecimento. E sou muito feliz, fico muito feliz em poder atender a comunidade. Sou muito grata a Deus e grata aos meus clientes que têm proporcionado alegria todos os dias. Então, Flávia, muito obrigado por essa entrevista, mas eu quero dizer para vocês, ó, Flavista Ótica, com amor no coração, cuidando da sua visão. Vem você também fazer parte dessa família, venha fazer seu orçamento e nos faça uma visita. As portas estão abertas para a Vista Ótica. Clóvis, bom dia. Eu estou aqui na Serralharia, MC Serralharia. Bom dia, Clóvis. Bom dia. Clóvis, fala um pouco dos seus serviços da Serralharia, MC Serralharia. Bom, aqui a gente trabalha com alumínio, né? Vidro temperado, vidro comum, também trabalho no refletivo. Você aceita cartão de crédito, Clóvis? Sim. Débito, crédito, parcela até 3 vezes sem juros. E se a pessoa quiser fazer seu orçamento, seu telefone, vamos no telefone. 979-297066. De segunda a sábado, das 8 às 16. E o endereço? Rua José Henrique de Lima Melo, 358, Heliópolis, Belfo Roxo. Ok, estamos aqui na MC Serralharia. Venha você fazer seu orçamento. Seu orçamento acima de R$2.000, você vai ter um desconto de 25% aqui na MC Serralharia. MC Serralharia é o melhor para a sua parceria. Vem você também para MC Serralharia. Clóvis, e fala um pouco da perfeição do seu trabalho. Então, eu trabalho com a melhor qualidade, né? Porque a gente tem que fazer o melhor que quer. Né? Trabalho com parafuso, não trabalho com foco, minha montagem é toda no parafuso. Né? Então, eu procuro fazer sempre o melhor que quer. Então, tá aí, Daú, você já escutou o recado do Clóvis daqui, MC Serralharia. Fica todos vocês com Deus, vem você fazer seu orçamento e encomendar e contratar o trabalho do Clóvis da MC Serralharia. É isso aí, gente, estamos de volta com a programação Mais um Dia com Cristo. É isso aí, gente, estamos aqui. Estamos de volta na C4 TV Web.tv. E você que vai fazer exame de vista na Flavista, chega lá, é só você dizer que você ouviu o anúncio pela C4 TV Web na programação Mais um Dia com Cristo e você ainda vai ganhar 10% de desconto. Ok? E agora, minha querida cantora e compositora Rafaela Santiago. Cadê você, minha querida? Rafaela, Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus, pernambucana, aquela pernambucana da gota bem arretada mesmo, cantora e compositora, somente louvando a Deus. E agora ela está diretamente de São Paulo, ali que ela teve ali uma foi visitar também a nossa Daniela Monteiro, que hoje ela estará com compromisso ali diretamente da igreja, ministrando a palavra. Ok, alô, minha querida Rafaela Monteiro, a paz do Senhor. Paz do Senhor Jesus, não sei como é que tá a qualidade do áudio, se tá bom, se tá, tá ruim. Tá ótimo, uma maravilha, tá ótimo. Desculpem a demora de eu entrar, eu tava procurando um local menos barulhento, mas sabendo, deu certo no final. Já chegou nos meus ouvidos.
Eu quero vos saudar todos os ouvintes com a paz do Senhor Jesus que estamos escutando. Também a minha família lá em Pernambuco, que está tudo ligadinho agora no programa. Ô, glória, aleluia! É só entrar no YouTube aí e mandar mensagem que daqui eu falo. Um abraço aí para toda a parentela e família da Rafaela Santiago. Uma paz do Senhor Jesus, aqui é o presbítero Maurício. Rafaela, me fala aí um pouco das, primeiramente, o seu bairro daí de Recife, aonde você convive. É, na verdade, eu não sou de Recife, eu sou de uma cidade próxima a Recife, chamada Palmares. Palmares, muito próxima. Quilombo dos Palmares. Sim, eu sou de Palmares, Pernambuco. Caiu aí, Robson, o som? Travou lá, né? É, o senhor disse a mim que um dia eu queria me trazer para o outro lado e ele me trouxe, e assim ele tem soprado o meu nome. E eu tenho sido grato ao senhor por tudo que ele tem feito em minha vida. Rafaela, tô ainda em produção. Sim, pode continuar. Estou ainda em estúdio, na gravadora Voz Music, ela é em Pernambuco, então pela logística da distância, então atrapalha um pouco. Porém, eu ainda estou em estúdio, ainda tem mais dois videoclipes para sair, tem gravações, e acabaram que agora os transtornos e enchentes dificultaram um pouco a minha ida, o meu retorno lá para terminar o meu trabalho. Mas tudo é no tempo de Deus. Ô, Rafaela, como que você começou a tua trajetória de compor e tá louvando ao Senhor? Como foi que começou isso? Bom, comecei a louvar, na verdade, muito pequena. Já pequena, eu já tinha aquele chamado dom. Meus pais perceberam que Deus tinha um chamado muito grande além do louvor, porque aos 6 anos eu já louvava solo na igreja, já louvava em conjunto, em comissões, já tinha uma responsabilidade muito grande. E eu me lembro que a minha primeira vez, meu primeiro contato com o microfone foi em um culto de oração. Eu era aquela criança pidona para cantar, e eu pedi muito ao presbítero da igreja para me deixar louvar naquele culto. E ali eu cantei o hino da Cassiane com muito louvor. E algo sobrenatural naquele dia aconteceu. Eu era muito pequena, mas eu lembro até hoje. Tem coisas que marcaram e Deus assim me faz lembrar. Eu tinha 6 anos de idade e eu pedi para louvar, ele não queria deixar, mas eu insisti tanto, eu fui tão insistente que ele deixou. E algo aconteceu. E dali por diante, a minha mãe, ela investiu o que ela pôde fazer, o meu pai também, para me estar sempre louvando, sempre criada na casa do Senhor. Para assim isso acontecer na minha vida, eu agradeço muito aos meus pais, porque foram eles, na verdade, que me incentivaram. Toda a Rafaela Santiago hoje está louvando em todos os lugares. E como foi que você, se Deus te deu a letra, foi você que compôs a letra, ou alguém compôs para você, né, do seu primeiro clipe? As composições surgiram depois de uma certa fase da minha vida. Eu passei uma fase terrível e eu não imaginaria um dia escrever. Eu sempre fui muito boa em redações, em poesias, mas eu nunca imaginaria que um dia eu iria compor. A minha composição ainda está em estúdio, porém, foi algo assim que o Senhor me proporcionou, porque ela foi do nada. Eu estava na madrugada, como eu falei aqui, estava passando uma fase terrível, e eu estava angustiada, eu estava prestes a entregar os pontos. Eu disse a Deus que eu não queria mais nada, porque nada estava adiantando. Eu estava indo para a igreja, eu estava trabalhando para ele, porque, na verdade, quando a gente passa algumas situações, a primeira coisa que a gente fica na defensiva é culpar o nosso Criador por algo que nós mesmos, às vezes, procuramos. E foi o que estava acontecendo comigo. Eu queria simplesmente parar. E Deus começou a falar comigo através de uma canção. E eu, muito inexperiente, eu disse, mas essa canção não conheço. Daí eu entendi que ali estava nascendo uma composição e eu coloquei no papel. Só que daí eu não sabia interpretar a letra. E uma colega minha, compositora também da cidade de Palmares, a Eliane Torres, ela me ajudou a colocar uma melodia que daí saiu a canção Ele é Deus. Isso aí foi o primeiro que você escreveu?
Foi a primeira vez. E depois o Senhor começou a me dar canções sobre vales. E eu fui anotando e fui já colocando melodia. E assim foi nascendo. Mas assim, hoje as minhas composições ainda estão em estúdio. Porém, eu não sou tão boa em composições. Só mesmo quando o Senhor assim me dá composições. Mas se eu disser a você que eu me dedico a composições, eu estarei mentindo. Eu só tenho apenas minhas mesmo, só 3 composições. Vou ver aqui agora o Carlos. Tem como soltar aí o primeiro louvor? Qual é o nome do primeiro louvor? Tem não? Tá bom, eu espero destravar ali para botar os 2 louvores. São 2 clipes que ela tem, que ela mandou. Entendeu? São 2 clipes. O primeiro nome é qual, Rafaela? Bom, eu te mandei Você, o Barco e o Mar. E te mandei Patamar de Vitória. Isso. Esse aí foi os 2 primeiros que você escreveu, né? Sim. Oi? Oi? Eu mandei pra você, Carlos. Mandei tudo. Mandei os 2 clipes, mandei o que ela gravou liberando. Tá? Tá, depois você vê aí com o Robson quando ele chegar. Então, Rafaela, isso aí você, quando você escreveu a primeira música, rapaz, você estava com quantos anos? Quando eu escrevi a primeira música, eu estava com 23 anos. 23 anos, que Deus começou. Hoje eu estou com 30 anos. Eita, Glória, isso aí, rapaz. Hoje eu estou com 30 anos. Eu comecei também a cantar com meu pai em alguns concursos locais da cidade. Participei muito de concurso, cheguei às semifinais. Tem uma trajetória bonita nesse meio termo. Com intercessões da minha mãe, lógico, ela foi quem insistiu muito para me se tornar a pessoa que eu sou hoje. Eu devo muito a ela, porque ela foi a pessoa que me cobriu de orações. Tanto é que até hoje, o que eu sou, eu devo a ela. Também quero agradecer também aos produtores que acreditaram no meu talento. Isso aí. Rafaela, mas quando você escreveu esse hino, a letra que Deus te deu, você estava em casa, estava na igreja, onde você estava? Eu estava em casa, foi numa madrugada, eu estava em casa, como eu falei, na verdade eu estava aos prantos, eu estava querendo jogar, porque eu sou uma pessoa que praticamente eu vim de um berço evangélico, os meus pais lá, eles são líderes de igrejas, representante de igreja, e praticamente ali eu fui criada na linha dura, no estilo tradicional. E eu não estava aceitando o que estava acontecendo comigo. E eu disse, então chega. Então agora eu vou sair da igreja e vou fazer tudo o que me der na telha. Porque até agora não adiantou. E foi daí que nasceu a canção Ele é Deus. E realmente depois dessa canção, o Senhor, Ele me deu vitória. Mas só para você falar que ia sair da igreja, o Senhor não puxou tua orelha um pouquinho, não? Com certeza, com certeza. Com certeza, pois ele é um Deus que ele revela, ele usa quem quer para falar conosco. E ele disse que era na minha vida e queria fazer no tempo, que eu deveria estar no tempo esperando. E que ai de mim se saísse da presença dele, que ele tinha pressa em me honrar, mas para isso eu precisava estar na posição e era algo que eu não estava. Ah, tá, você não queria estar no Salmo 40, que logo ir para o Salmo 70. A pressa de Senhor... Que eu não aguento mais esperar isso, né? É isso que você queria, Salmo 70 logo. Ah, eu tô chegando. Justamente. Porque justamente... É isso que acontece muito com a gente. A gente tem mania, né, de querer se apressar. A gente tem as referências da Bíblia que passaram tanto tempo para ver os milagres acontecendo, e eles tiveram paciência. E muitas vezes a nossa dor, a gente acha que é o fim do túnel, não tem mais saída, que a gente não vai se aguentar. Mas eu aprendi que Deus só dá o fardo conforme a gente aguenta. É verdade, é verdade. Segura aí um pouquinho. Igreja Pentecostal, a cura dos 10 leprosos. Ali, a domingo agora, na Matriz. Santa Ceia do Senhor. Segunda-feira, consagração da água ungida da cura interior. Quarta-feira, doutrina do culto da palavra, a volta do Filho do Homem. Sexta-feira,
é a quinta campanha dos 5 pães e 2 peixinhos, ali na Vila Magalhães, quarta-feira e também no domingo e na terça-feira pela manhã, consagração. General Miller, número 92, Igreja Pentecostal, a cura dos 10 leprosos. Sábado pela manhã, consagração da cura interior da água ungida com os pãezinhos. E também terça-feira, às terça-feira, às 19 horas, culto de libertação. Flavista Ótica, você chega lá na Flavista Ótica, você está com dificuldade de ler a Bíblia ou de qualquer coisa, o celular, o zap, ligue para a Flavista Ótica pelo telefone 98629-7378 e agenda, faça a sua agenda do seu exame de vista, que vai ser no dia 23/7 às 14 horas. Ela te leva lá até a doutora do exame de vista e te traz de volta. E se você falar que você assiste a programação Mais um Dia com Cristo, com o presbítero Maurício, se foi aqui que você ouviu o anúncio, você vai ganhar 10% de desconto. É isso aí, então, minha querida amiga Rafaela. E você já teve muito chamado para louvar nos cultos, nas igrejas, ou em vigília? Você já teve esse chamado? Olha, esse mês mesmo, estou indo para Mato Grosso do Sul, para a cidade de Dourados. Estou indo lá passar 3 dias em uma cruzada. É, eu tenho conciliado agendas com o trabalho. Então, assim, tem mês que as agendas estouram. Esse mês de junho, eu dei uma pausa por conta de motivos de enfermidade. Mas agora, em julho, já retornamos. E, graças a Deus, tenho ido para muitos lugares, o Senhor, assim, como eu falei inicialmente, tem soprado o nome. E eu só tenho a agradecer primeiramente a Deus, porque isso é Ele quem faz. Porque eu mesma não imaginava que isso tudo um dia acontecer comigo. Eu tenho vivido o novo de Deus na minha vida. Então, assim, são muitos lugares, são estados diferentes também que eu tenho ido, cidades circunvizinhas, tem pessoas que já fecham a agenda cedo, achando que não vai dar tempo, e termina que é uma bênção de Deus, é pedir a Deus misericórdia para segurar a voz. São Paulo é muito frio, acaba que a gente às vezes fica muito rouca, não dá conta, mas o Senhor, assim, Ele estende as mãos da graça, abençoa, e a gente chega e honra os nossos compromissos. Rafaela, e você tem, assim, data, prazo, agendamento de você vir até o Rio de Janeiro? Não, isso aí eu tenho que ver com a assessoria, que é eles quem programam todas as minhas agendas. Então, assim, eu não tenho, até outubro, eu não posso fechar nenhuma turnê para nenhum outro estado. Eu posso atender um convite, pois eu tenho que retornar a Pernambuco para terminar a minha produção, que é lá, pela gravadora, Voz Music, que são eles que fazem todo o meu trabalho, videoclipes. Então, assim, para Rio de Janeiro, só se alguém convidar, então eu vou assim particularmente, mas para a turnê, não. Então, eu teria que ver com a assessoria mesmo, uma data fechada para ir para lá, porque é eles que dão todo o controle. Sim, porque, minha filha, no dia que você vir para lá do Rio de Janeiro, presbítero indo para o Rio de Janeiro, você vai me dar de presente essa sua presença na minha congregação. Com certeza. Você vai me presentear esse dia. Eu tenho o maior prazer, eu tenho o maior orgulho de estar recebendo você. Com certeza, com certeza. Provavelmente para esse ano, só se tiver algum convite para ir. Mas para a turnê, não. Não, por não, conta não. Desses afazeres que eu ainda tenho para fazer. Mas próximo ano, e agora em setembro, tenho também uma turnê em Minas Gerais, na cidade, esqueci agora o nome por hora, a Santa Luzia, lembrei o nome, na cidade de Santa Luzia, tem uma turnê lá. É agora de 15 dias, não sei como é que vai ficar também a questão do meu trabalho. Mas de outubro para frente, eu não sei, não saberia lhe responder. Só mesmo com a assessoria, que é eles que marcam, que fecham com os pastores e demais estados, para me poder estar indo para lá. Então, isso eu não saberia lhe responder. Mas, porque agora, bom, Rio de Janeiro não está nos nossos planos. Mas quando você souber, você já tem meu zap, aí é só você mandar. Com certeza. E qual foi o lugar que você já foi convidada para louvar? E você louvou esse louvor aí que, pelo
tema, né? O que é o barquinho, como é que é? Você, o barco e o mar. O seu barco e o mar, pelo tema, esse louvor deve tocar. Ou você, onde foi? Algum lugar que você foi convidada e você louvou esse louvor. É, o que você sentiu de presença de Deus e as pessoas que estavam ouvindo você naquela congregação? É, eu creio que muitos ali chegou a derramar as lágrimas no pé do Senhor através desse louvor. Com certeza. Todas as vezes que eu saio para ir atender uma agenda, eu sempre faço uma oração antes para Deus, que o meu eu ele diminua e que o Senhor ele apareça. Se a gente não entrar no templo com humildade, eu acredito que nada acontece. Muita gente, eu vejo hoje muita gente só indo para mostrar voz, talento e presença de Deus, nada. E eu, se eu chegar a atender uma agenda e cantar e nada acontecer, está acontecendo algo de errado com a minha pessoa. Então, graças a Deus, por onde eu tenho louvado, o Senhor ele tem feito maravilhas. E é isso que eu tenho pedido ao Senhor, todos os dias da minha vida. Que quando eu louvar, algo aconteça. Porque se não acontecer, eu sei que está tendo alguma coisa de errado com eu, com a minha pessoa. E que Deus está precisando tratar de alguma coisa e que eu preciso me consertar em alguma coisa. E quando o clipe saiu, que eu fui louvar em uma determinada igreja, era um final de uma campanha, Vivendo Milagres. E eu louvei assim, você é o barco e o mar. Tinha acabado de sair, estava quentinho. E daí foi um mistério total da igreja, eu vivi algo sobrenatural. E nesse dia, Deus falou comigo tremendamente, foi o dia que ele marcou meu ministério. Mas também ele me deixou sobre aviso, que no dia que a glória dele desaparecesse na minha vida, ele me tirava tudo. Que eu continuasse com a humildade na presença dele. Também... Já está mandando aqui, glória a Deus. Um abraço, Rosinha, Pai do Senhor Jesus. João Elias nos assistindo, Elcione Damasceno. Está todo mundo ali gostando da entrevista. E também, Rafaela, hoje, né? A palavra do Senhor vai dizer que hoje não temos levita, nós temos adorador. Né? Com certeza. Só que adoradores, tem aqueles adoradores que ele escreve seus louvores através, né, da mensagem do Espírito Santo, assim como foi que você escreveu, né? Que você recebeu de Deus. Mas tem muitas pessoas que escrevem por escrever louvores. E tem muitos que escrevem louvores e nem muito, nem mesmo às vezes é cristão ou às vezes mesmo frequenta a igreja. E essas pessoas às vezes tiram as letras tão bonitas que possa as pessoas comprar. E como eu não penso assim, né, eu tenho muito o dom e a vontade do Espírito Santo de Deus na minha vida, e eu não me afobo para esse lado. Então, quando eu venho entrevistar pessoas aqui na C4 TV Web, na programação Mais Um Dia com Cristo, assim como a Daniela Monteiro, eu deixei na mão dela os cantores que ela tiver na mão dela de São Paulo, mandasse dois. Quando marcasse, mandasse dois em dois, por causa do horário. E, então, eu gosto dessa parte, porque a gente tem que procurar ajudar aqueles que estão começando, que o povo ainda não conhece. Então, essa entrevista, você sabe quantos lugares você vai? Onde você está indo agora? Você sabe, você imagina, você tem uma noção, aonde está a tua imagem nessa hora? Não, não tenho noção. Tá. Eu não sei se Carlos já tem alguma mensagem aí, Carlos. Já tem não, né? Mas vou dizer por alto. Você está indo a 12 cidades da África, Angola, Moçambique, Espanha, Bolívia, Argentina, México, Estados Unidos, São Paulo. Você está aí mesmo no Recife, todo o Rio de Janeiro. Você quando começou a entrevista, você estava sendo assistida por 3.240.000 pessoas. Benção. Tá? E até o final vai estar muito mais. Então isso aí você está aparecendo nesse país e tudo. Para você ver que a programação C4 TV Web, ela é uma emissora que é somente pelo vídeo e também pelo YouTube. Por isso que eu pedi para você gravar aquele clipe, o vídeo, que é para estar liberando pelo YouTube.
Certo. Então, agora, como a C4 já tem o seu vídeo de liberação, eu acho que qualquer um que ela mandar agora toca, né, Carlos? Isso aí. Depois que seus clipes estiver pronto, você pode caminhar, toda a questão que estiver aprontando, você pode caminhar para a gente tocando. Entendeu? Certo. E vou deixar salvo esse clip na minha grade, para no dia a gente estar botando também. Mas, me diga uma coisa, o seu pai, seus pais, que deu força a você, ele caminhou, ele fez acompanhamento seu até as gravadoras, ele se sentiu muito orgulhoso, seu pai já chorou alguma vez de ver a minha filha louvando a Deus. Como é que seus pais ficaram quando você começou, quando você foi chamada na gravadora para você gravar o seu primeiro CD, o seu primeiro clipe novo? Olha, na verdade, a primeira vez eu sofri um golpe, né? Eu trabalhava como doméstica em Pernambuco e um produtor, ele me passou a perna. Foi R$5.000 que ele me passou a perna. Eu não tinha, muitas vezes eu prendia a barriga, isso nem minha mãe sabe. Estou contando aqui no programa, já dei algumas entrevistas, mas essa parte ela não sabe. E ele me prometeu me levar para uma das maiores gravadoras do Recife. E daí ele fez um plano comigo de todo mês eu dar ele R$500. E eu estava trabalhando numa cidade fora, próxima minha, e eu trabalhava como doméstica. E todo mês eu mandava para ele. E quando deu a cota, até hoje eu espero essa matriz, ele nunca me levou para a gravadora. Então, daí que eu quebrei a cara, né, que eu contei para minha mãe, então surgiu aquela preocupação. Na hora, ela disse, para com esse negócio, canta só dentro da igreja mesmo. Mas a parte da minha mãe, naquele momento ali, eu entendi que era para mim não me ver sofrendo, porque realmente eu era muito inexperiente. Mas meu pai já não, meu pai era aquele que mesmo sem ele querer, ele ia só para estar lá do meu lado. Como ele não gosta muito de aparecer em câmeras, mas ele participava dos concursos comigo para me dar força, porque eu não me garantia cantar sozinho. Ele dizia, pai, o senhor vai cantar comigo, vamos fazer dupla. Então a gente cantava Cassiano Jairinho, Elias Silva, Elaine de Jesus e o esposo. Então assim, a gente pegava algumas duplas, tinha como referência e cantávamos juntos, até mesmo em alguns cultos. Então daí ele estava ali presente. A parte da minha mãe era orar por mim. Ela sempre foi a mulher da intercessão da casa. Ela sempre sustentou a casa com a oração. E meu pai era o pai presente, que era aquele que ia dar força para nós. Ele fazia presença e minha mãe fazia parte da intercessão. Então, assim, esse hino Você, o Barco e o Mar, quem iria estar louvando comigo, fazendo a participação desse videoclipe, nada mais justo era do que o meu pai. Porém, no dia da gravação, meu pai adoeceu. Estava muito rouco e não tinha como sair voz. Então, de última hora, eu tive que colocar a menina para cantar esse hino comigo. E daí, o meu pai não pôde fazer a presença. Mas as próximas produções, com certeza, ele vai estar incluído na gravadora. Ele também participa, sim. Ele vai, ele tira foto, ele põe status, ele divulga. Meus irmãos também, eu mando o scriptzinho dos vídeos, eles vão e colocam nos status, nos stories do Instagram. Eles me dão essa força. No início não era assim. Não porque eles não acreditavam no chamado, mas era porque o mundo lá fora ele é cruel. Ah, Rafaela, o Robson, você, o Mar e o Barco, é isso? Você, o Barco e o Mar. Ô Robson, vê aí, você, o Barco e o Mar, da Rafaela Santiago. Tá, então, Rafaela, vou te dizer, agora nesse momento, Arnaldo Sobrinho, de Recife, graça e paz. Célio Madeira, Salgueiro, Pernambuco, além de Madeiro. Rayane de Belém, Campinas, São Paulo. Babi Sandi, Solange Nunes, Rio de Janeiro. Pastor Abubakar Ninja, diretamente da Nigéria. Pastor Abubakar Mouze, da Nigéria. 30 jovens assistindo você. É Ninja, né? Ninja. Então, tem 30 jovens assistindo você nesse momento, Rafaela. Cantora Beth Sabá, Nova Iguaçu, graça e paz. Beth Sabá, minha querida pastora, a paz do seu Jesus. Pastor Abubakar Mouze, a paz do Senhor. Parou também todo jovem. Babi Sandy, Deus te abençoe seu programa daqui a pouco, às 10 horas, sabadão com a Babi. Também, também a Solange Rayane de Belém, um abraço, a paz do Senhor. Também ali tem o Célio Madeira, que Deus abençoe, Arnaldo.
Tem mais aqui ainda. Tem Raimundo Pedro, Belfor Roxo. João Elias Heliópolis, também de Belfor Roxo. Pastor Sérgio de Moçambique, graça e paz. A paz do Senhor também, Pastor Sérgio. Um abraço para você, Raimundo. João Elias, que Deus abençoe a todos. Luiz Antônio Pichula, Nova Iguaçu, graça e paz. Graça e paz, Luiz. Paulo César Rabelo, Seropédica, Rio de Janeiro. Muito bom o programa. Abraços aí para Luiz e Robson. Também muito obrigado também, meu amigo Paulo César Rabelo. Que Deus abençoe vocês. Daqui a pouquinho também o Rafaela, o nosso amigo Robson vai estar trazendo aqui também como está a nossa... a nossa trajetória de percentual de pessoas nos assistindo, né, as visualizações. Então tá, então Robson aí, você, o Barque, o Mar aí da Rafaela Santiago, solta aí o louvor dela. Glória a Deus. Através desse vídeo, autorizando a TV C4 do Rio de Janeiro a estar utilizando a minha imagem de videoclipe em sua série de telecomunicação e estão autorizados por mim na pessoa de Rafaela Santiago. Na tentativa de chegar do outro lado, a esperança foge quando você não avista o cais. E o vento frio, avisando que na frente a tempestade vem. E parece que não tem ninguém, se encontrar sozinho, você é o barco e o mar. Não aguenta mais. A tempestade é mais forte que você. Tão pequeno nesse mar não tem como se defender. Mas diante da tormenta, bem na hora que você já não aguenta, vindo por toda a direção você escuta aquela voz. Você é o barco e o mar. E agora o dono dizendo assim: não temas, filho meu, se quem criou o mar fui eu. Não há por que se preocupar, na hora que eu ordenar, até o vento parar. Chega, ele age da maneira que bem entender. Até o mar que não escuta tem que obedecer a sua voz. E o vento se curva diante do poder. E quando Jesus chega, o que parecia perdido agora faz estar. Transforma da água pro vinho, muda o lugar. Quando ele chega, ele comanda. Quem criou o mar fui eu. Não há por que se preocupar, na hora que eu ordenar, até o vento parar. Se acalma, se acalma. E quando Jesus chega, ele age da maneira que vem entender. Até o mar que não escuta tem que obedecer a sua voz. E o vento se curva diante do poder. E quando Jesus
obedecer a sua voz. O vento se curva diante do poder, e quando Jesus chega, o que parecia perdido agora faz estar. Transforma da água pro vinho, muda o lugar. Quando ele chega, ele comanda. Você é o mar. Aleluia! É isso aí, esse louvor tá certinho, porque quando veio aquele momento, disse: quem é este que até o vento e o mar lhe obedece? Ali o mar estava cheio de tempestade, ali o mar você tinha de tudo, aquelas ondas. E o povo ali também, quando começou o barco ficar naufragado, e o Senhor chegou ali e soprou e disse: e o mar e o vento cessou. E todo mundo começou a atravessar de novo. Como todo mundo começou a remar naquele lugar. Então, Rafaela, esse louvor que Deus te deu, que maravilha, que letra linda. É, tudo tem combinação, porque o mar você tem o barco. No, dentro do barco você tem o capitão também da lancha. Você tem o que vai remar as pessoas. E você ali, você tem o dono do ouro, da prata, o Criador do céu e da terra, que está ali também no comando, e assim vai indo, que nós, é o que nós acontecemos nas nossas vidas. Eu sempre falo que a vida do cristão, ele pode dizer assim: ah, hoje como eu aceitei Jesus, para mim não vai faltar nada. Não vai mesmo não, não vai faltar prova, não vai faltar tribulação, não vai faltar jugo, não vai faltar apontamento, não vai faltar pessoas querendo pesar o teu fardo, não vai faltar nada. Mas a gente vai entrar na prova. Então, quer dizer, a tempestade no mar já é uma provação para os seus servos de Deus. Então, quer dizer, Deus te deu esse louvor, olha, é perfeito. Parabéns por este louvor. Entendeu? Então, quando você conseguiu a segunda gravadora, O segundo louvor é qual? O outro clipe é qual o nome? Patamar de Vitória. Só uma retificação. Esse Você, o Barco e o Mar não é composição minha. As minhas composições ainda estão em estúdio. Eu ainda falto pôr voz nas músicas e fazer videoclipe para poder lançar. Esses daí só foram para divulgar Rafaela Santiago. Esse aí é uma composição de um colega meu. Isso aí, na verdade, foi um cover feito para divulgar. Foi uma maneira que a gravadora achou da gente sair e começar a correr atrás do tempo perdido. Essa não é a minha composição. Nem Patamar de Vitória. A minha composição se chama Ele é Deus. E logo, logo, a partir do mês de outubro, a gente está gravando o videoclipe dessa música e já está aí nas redes. E eu vou fazer questão de colocar lá minha composição. Mas essas duas, essa daí que está tocando não é minha. Ok. Mas o nome da outra é qual? Patamar de Vitória. Tá aí também já, né, Robson? Mas não bota agora não, Então, Rafaela, então, eu quero dizer para você o seguinte. Em relação à gravadora. Eu quero agradecer a... Sim, pode falar. A gravadora que você começou a gravar, o que que ela... Ela mandou alguém, igual você foi no início, que te deram... Que passaram a perna, você foi enganada... Mas essa gravadora que você grava agora, como é o nome dela? Gravadora Voz Music. Voz Music. Eles ligaram para você, você foi encontrar com ele. Como é que foi que aconteceu o encontro de você com a gravadora? Voz Music. Olha, na verdade, o produtor da gravadora, o dono da gravadora, o Derek, ele é amigo meu de infância. Só que o menino cresceu muito na área música, inclusive essa produção de videoclipe que vocês estão vendo, foi ele que produziu, certo? E daí, foi tempo que eu estava de férias e eu fui a Pernambuco, e eu tinha gravado Patamar de Vitória, e ele estava com uma promoção muito boa na gravadora. E daí, a minha amiga compositora, ela fez: Rafa, você não quer vir para cá não gravar? E ele eu conhecia e posso testificar dele... a responsabilidade e o comprometimento deles com qualquer pessoa que fecha o contrato lá. E tudo que ele faz é assinado no papel, que é o Derek. E ele fez com maior paciência o videoclipe,
foi tudo no meu tempo, nada de agonia, são eles somente que assessoram as minhas redes sociais. Também quero agradecer também, porque através dele uma coisa levou a outra. Eu tinha um Facebook todo assim, pessoal, eu não tinha ideia nem por onde ia começar. E daí, através dele, eu conheci o Enderson Furtado, que é o produtor da Rede TV Imperatriz, lá de São Luís do Maranhão, que é ligado à Rede TV. E ele veio até mim, hoje também está fazendo um ótimo trabalho, estamos com parcerias também, e foi também tudo através da gravadora, porque através do Instagram que a gravadora criou para mim, ele veio até mim, pessoas assim de nome, renome, estão me procurando, através da gravadora Voz Music. E eu só tenho que agradecer a esse pessoal pela responsabilidade que estão fazendo acontecer. O Enderson Furtado também tem se dedicado, nós desde conhecemos pessoalmente, e ele tem assim... feito grandes coisas assim, com o programa também Expressão do Louvor, que passa lá na Rede TV aos sábados também. Ele tem levado o videoclipe, ele tem investido também no meu nome, e isso aí é Deus que faz. E eu só posso também dar os créditos para os dois, para tanto para a gravadora, que se comprometeu, que fez acontecer toda a história, como também para o Enderson Furtado, porque é eles aí que... Eu realmente não sei fazer nada em Facebook, Instagram, nada dessas coisas. Aí o YouTube, é eles quem fazem tudo por mim. Para você ver que quando... Aí foi, agora vou te falar uma coisa para você. E a sua primeira vez, agora você foi enganada, porque Deus não estava no negócio. Foi a verdade. Foi a tua inocência, peraí, a tua inocência, a tua força de vontade de você liberar, a tua precipitação, a tua inocência e a tua rapidez. E hoje você está mais madura, hoje você tem pessoas... Com certeza. ...que te aconselha, tem pessoas que te explica, tem pessoas que te ensina, e é nesse momento, então... Foi o momento que Deus enviou pessoas para te ajudar nessa hora. Com então, certeza. O interessante foi que quando eu passei a perna, eu não vou mentir, eu tinha, na verdade, um gênio muito difícil. Eu era muito explosiva. Hoje, eu pondero mais. Como você falou, hoje eu amadureci bastante. Então, assim, a gente começou naquela briga. Eu dizendo que eu comecei a ameaçar, que ia fazer boletim de ocorrência, que eu queria meu dinheiro, porque foi um dinheiro suado, eu não aceitava. Eu trabalhava em casa de família. Muitas vezes tirei da boca do meu filho para poder pagar essa bendita matriz desse CD. E daí, ele só ria da minha cara. E teve um dia que uma irmã do ciclo da oração, ela viu aquela situação. E ela disse assim: bem, se eu posso te dar um conselho? Eu digo, pode. Ela fez: perca hoje para ganhar amanhã. E eu não entendi o conselho dela. Eu digo, mas irmã, foi dinheiro, 5 mil é dinheiro, eu poderia ter investido em alguma coisa. Ela fez, sim, mas já aconteceu, não adianta chorar pelo leite derramado. Perca hoje para amanhã você ganhar. E hoje eu entendi o porquê daquele conselho. Talvez se eu tivesse realmente feito aquela época, não teria acontecido tudo isso que está acontecendo hoje na minha vida. Ô Carlos, esse aqui é mais 20, mais 20 mil em cima? Cadê o Carlos? Ele botou aqui, Robson, 3.421 mais 20 embaixo, é mais 20 mil que entrou? Aqui. Sim, agora o final está com 3.421 mais 20. Às 20 horas, né? Isso, ok. Então, Rafaela, aqui está, ó. Rio de Janeiro, 23%, está dando 785 mil pessoas assistindo. São Paulo, 19%, 648. Minas Gerais, 16%, 546. Espírito Santo, 7%, 239. Estado do Nordeste, 8%, 273. Região Sul, 6%, 204. Região Norte, 9%, 102. E outros, 28%, 956. Então, está dando um total de 3.421.000 pessoas nos assistindo. Isso é bênção, é bênção.
falando na gravadora, eu quero mandar um alô aí pro Derek, que ele também está escutando. Ele acabou aqui de me confirmar e eu quero agradecer a ele também aí por estar escutando, estar vendo aí o programa. A toda a minha família em geral, que já mandaram até vídeo aqui com a minha mãe com o celularzinho assistindo. A minha mãe Maria Margarete, o meu pai Robson Santos, o meu irmão Júnior, João Vitor, Débora, minha tia Mônica, a minha cunhada Flor. A todos em geral que têm me apoiado. A toda a Igreja Pentecostal, a Assembleia de Deus, que foi da verdade de onde eu vim, de onde eu aprendi tudo. Tudo que eu sou deve a esse pessoal. Mas até o final, o meu amigo Robson vai estar ali mais com alguma soma, né, Robson? Até o final. Aí depois eu vou passar para o seu zap o total do fechamento. E a gente iniciamos com 3.156.000. Esse foi o início. Entendeu? 3.156.000. Aí, então, quando até o final o Robson vai me passar para mim depois, eu passo para você. Porque a Daniela também ela quer saber, porque hoje ela está ministrando. E quando esse rapaz aí da gravadora, Eric, como é que é? É Derek. Derek, você está nos assistindo. Então, a paz do Senhor Jesus para você. Um abraço, que Deus te abençoe. Que Deus continue abençoando esse seu dom, esse seu talento de gravador. Que você é responsável de uma gravadora. E Deus continue te abençoando com você ajudar o próximo. Está sempre vendo o lado daqueles que têm o talento de cantar, de louvar. Beric, presbítero Maurício aqui do Rio de Janeiro, mandando um abraço para você. Que Deus abençoe você. E o Beric é de São Paulo ou de Recife, Daniel? O Beric é de Palmares, de Pernambuco. Palmares, então, Beric, eu sou de... É a gravadora de Pernambuco, essa gravadora é Pernambuco. Eu sou de Jaboatão dos Guararapes, Beric. Eu sou de Jaboatão dos Guararapes. Aí perto do quartel do 14RI. Foi aí que eu nasci nesse também, bairro maravilhoso. Também está nos escutando o meu produtor, de lá de Imperatriz, São Luís do Maranhão, é o Anderson Furtado, que é o produtor Edson da Rede TV. Edson Furtado, ele também tá... um abraço. Que Deus abençoe no seu dom e seu é o que faz talento. Acontecer toda a Rafaela Santiago. Eita glória. Um abraço também para toda a família, nossa querida Rafaela, né, Santiago. Um abraço para os pais aí, para os seus irmãos. Toda a sua parentela, que Deus abençoe a todos aí. Então agora, Rafaela, vamos falar agora do segundo louvor. Como que você conseguiu essa outra letra, como é o nome dela mesmo? Patamar de Vitória. Ah, Patamar de Vitória, que glória linda. Como é que foi esse louvor? Então, eu tinha acabado de chegar em São Paulo em meio a uma pandemia. E assim, a gente que louva aqui em São Paulo, a gente não fica muito escondido. E quando eu comecei a louvar, logo o primeiro produtor chegou até a mim e disse: você já tem alguma coisa gravada? Eu digo, não, nem quero, já fui na defensiva. E ele disse assim: nossa, você tem um talento muito grande, vamos começar a fazer uma divulgação sua. Eu digo, não, só quero ficar louvando na igreja. E daí ele insistiu comigo, que foi o Wellington Santiago. Ele tem o mesmo sobrenome que eu, mas nós não somos família, que o pessoal confunde muito. E ele mandou uma relação de hinos para mim. E eu comecei a escutar, não me agradava nenhum. Quando chegou em Patamar de Vitória, aquela letra praticamente ela entrou em mim, porque na verdade falava toda a minha trajetória, nenhuma só letra. Eu disse, é esse. Então foi daí que surgiu o Patamar de Vitória. Ele logo me levou para um estúdio para a gente pôr voz, para a gente gravar. Acabou que não ficou muito bom, mas mesmo assim ele fez o trabalho dele. Só que daí ele teve uma pequena participação, porque ele começou a ter alguns problemas pessoais, e foi daí que o Derek entrou, que foi a gravadora Voz Music. Que daí a gente gravou e começou a gravar, e agora não pode mais parar, porque começou, e o Deus que começou a boa obra, ele aperfeiçoa. Isso aí é muito bom. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Você ministra a palavra de Deus também? Ministro também. Eu tinha muito medo antes, mas agora mais não. Agora geralmente as pessoas que fecham comigo quer para ministração e louvor. O pessoal daqui de São Paulo costuma dizer que é então, meio folgado. Você... Eles querem, eles sempre querem o combo completo. Eles querem uma pessoa que ministre e que louve. Então assim, eu não gostava muito. Tá, sim, você, pode falar. Você não gostava, então você vai preparar a palavra. Você vai ministrar uma palavra daí onde você está. E depois que você ministrar a palavra, eu vou soltar o seu louvor. Patamar de Vitória. Prepara a palavra aí. Amém. Eu sempre fui. A gente, quando é chamado para uma coisa, a gente quer ficar só na zona de conforto.
E daí a gente tem que parar com isso, porque a gente não só pode, só porque foi chamado para louvor, só tem que louvar, não. Mas sim desenvolver outros dons, outros talentos. Sim. E graças a Deus o Senhor, ele aperfeiçoou. Mas primeiro, eu tive que entrar no centro da vontade de Deus, tive que começar a entrar nos caminhos da orações, que eu não minto. Se hoje eu estou assim, foi porque eu entrei nos caminhos da oração. E era uma coisa que a minha mãe cobrava muito, que é vitória, ora. Que é vitória, ora. Quer que Deus faça algo na tua vida, ora. E eu queria pegar as coisas no grito. Mas a chave da vitória do cristão é joelho no chão, rosto pós, jejum e oração. E você falou uma coisa daí? Porque nesse tempo frio, a pessoa se acomoda muito no monte das cobertas, não quer se levantar tão cedo. Só quer se levantar. Aí quando levanta 10 horas, 11 horas, meio-dia, já vai pro monte da gula. Já vai encher a barriga. Aí quer dizer, se acomoda do mesmo jeito. Então, daí o Senhor teve eu tive uma experiência com o Senhor. Ele criou uma situação que ou eu buscava ele ou a situação não invertei. E ele começou a criar situações para me buscar ele, ter uma nova intimidade com ele. E daí eu aperfeiçoei, o Senhor assim aperfeiçoou o dom e eu comecei a ministrar. Teve um dia que eu fui para o culto e não tinha preleitor da noite, tinha marcado um preleitor e não tinha, e só tinha eu que estava lá. E o pastor disse assim: irmão, ministra a palavra. Eu disse: sou pastor. Aí eu fiz assim, ele fez: é você mesmo, só tem você aqui, vai ser você. E daí foi uma bênção para a glória de Deus. Eu realmente, eu não, por mim mesmo, eu não ministraria, porque esse dom lá em casa, quem tem é minha mãe. Minha mãe, quando prega, faz a glória crescer, através da unção que Deus tem sobre a vida dela. Ela tem a maior facilidade, admiro muito ela pregando, mas eu não acreditaria que um dia eu pudesse assim estar ministrando também, e hoje eu estou. Glória a Deus. Então já está com a sua Bíblia aí para ministrar a palavra para a gente? Amém, amém. Então separa a palavra, que às 21 horas também estamos encerrando. Aí depois voltamos assim, encerrar, a gente bota o louvor. Então traga a mensagem para a gente agora. Amantíssimo Deus, Pai amado, Pai querido, vou te entregar em tuas mãos agora a nossa querida e amada cantora Rafaela Santiago. Usa a tua filha agora para essa mensagem, né, que vai ter pelo menos 20 minutinhos de mensagem. Ó Deus, usa a tua filha em nome de Jesus. Bom, eu não sei se a bateria do meu telefone vai aguentar. Rafaela, 10 minutos, porque aí o YouTube ele vai dar uma parada, só vai cair o link. 10 minutos certo. De mensagem. Também eu não sei se cair a bateria do meu telefone, tá certo? Tá em 14% e eu tô sem o carregador aqui. Então vamos nessa, vamos entrar, vai entrar teu celular. Tá certo, então vamos lá. Carregar. Pode trazer a mensagem, 10 minutinhos de mensagem pelo menos. Amém, glória seja dada ao Senhor. A palavra que veio ao Senhor é Jeremias, capítulo 18. Eita, desce glória. A casa do oleiro e lá te farei escutar as minhas palavras. E é interessante que quando a gente olha para essa palavra, que o Senhor fala com Jeremias, para ele descer a casa do oleiro, quando ele desceu, ele viu que o oleiro estava trabalhando sobre as rodas e estava fazendo um novo vaso. Aleluia, ele estava moldando um novo vaso, e de repente, aquele vaso que ele estava moldando, se quebrou, e ele voltou a ter que refazer aquele vaso, para ficar perfeitinho. E aí eu trago a ilustração para nossas vidas. O que é que acontece com nós? Muitas vezes a gente está ali, está bonitinho, a gente pensa que está bonitinho, mas por algum motivo, a gente trinca e se racha. E é necessário que o Senhor venha nos refazer novamente. É necessário que a gente vá, entre na presença do Senhor, entre em oração para que Ele venha nos moldar, nos refazer, tirar tudo aquilo que está nos afastando da presença. E eu convido você nesta noite que está assistindo o programa, que está ouvindo, aonde está alcançando, se você é esse vaso que se quebrou, se você é esse vaso que está precisando de uma reforma, tem oleiro ainda, desce a casa do Senhor, que é o teu joelho dobrado no chão, e tem um encontro com o Senhor, para que ele possa te moldar, te refazer, te deixar bonitinho de novo, para que você possa assim estar fazendo a vontade do Senhor, para que você possa estar na presença dele. E o que eu acho bonito nessa passagem de Jeremias é que Jeremias, ele ficou observando o oleiro trabalhando sobre as rodas, refazendo ali aquele vaso.
Aleluia. E quantas vezes a gente se quebra, o Senhor vai lá e nos refaz. A gente, acontece algo em nossas vidas, a gente é o vaso que está ali rachado, mas o Senhor está pronto ali para nos moldar novamente. E o Senhor, Ele é aquele que perdoa todas as nossas transgressões, todos os nossos pecados, e Ele é aquele também que está pronto a nos deixar prontinho de novo. Mas isso eu tenho que querer. E foi isso que eu aprendi no decorrer da minha jornada. Porque o Senhor, Ele está pronto, mas nós temos um livre-arbítrio. Se eu quiser que Ele faça, Ele vai fazer e vai nos deixar perfeito novamente. Mas se eu não quiser fazer, se eu não der espaço para Ele trabalhar, Ele não vai fazer. E muitas pessoas esquecem desse porém. Não só basta dizer eu quero, você tem que permitir o Senhor entrar. Porque o Senhor, Ele é educado. Ele é o oleiro que está pronto a refazer o vaso que se quebrou. Mas você precisa se deixar ser usado pelo Senhor. É preciso deixar que o Senhor, Ele faça a morada. Então, que nessa noite, se você está com seu vaso rachado, pede para o oleiro te mudar, permita que o Senhor entre e cuide e trabalhe no seu interior. Porque nossa mudança, ela não só pode ser de fora para dentro, mas tem que ser de dentro para fora. E cada dia mais a gente tem que ser moldado. A gente tem que ser arrasgado na presença de Deus. Porque todos os dias nós cometemos uma falha. Mas essa falha não pode nos... A gente não pode permitir que a gente venha se afastar de Deus. Então, desce a casa do Senhor, porque Ele quer ter um encontro contigo. Porque Ele vai te fazer assim, escutar a sua palavra. Se ajoelha onde você está. Ou até mesmo fala com o Senhor no teu coração. E diz assim: Senhor, o que é que precisa ser mudado em mim? O que é que precisa ser moldado? Aonde que precisa que o Senhor trabalhe? Porque o Senhor está pronto para fazer aquilo segundo a sua vontade. Isso é o que eu falo para todos os ouvintes que estão nos escutando nessa noite. Eita glória, muito obrigado. A Rosinha de Deus mandou aqui: toda honra, toda glória ao Senhor Jesus. É maravilha, porque uma coisa você falou certo, que eu tenho falado também na igreja, que o barro, quando o vaso não aguentou a temperatura, o olheiro não abandonou ele. Ele botou ele de novo no molho do tanque para ver qual era a impureza que estava atrapalhando, que estava rachando aquele vaso. E hoje tem muitos vasos rachados na igreja, mas ele não quer descer a casa do olheiro. Ele não quer pedir ao Senhor que envie um olheiro para fazer um conserto nele. Ele mesmo está rachado, mas ele procura se rachar cada vez mais. Cada vez mais. E é interessante que quando eu estava lendo essa passagem, eu estava observando o processo que é feito para um vaso ele ficar prontinho. E tem vaso que chega e quer ficar pronto do dia para a noite. Já não quer pode. Se achar o vaso, já quer ser usado daquela maneira. E eu confesso ao irmão que eu era esse tipo de vaso. Eu queria que o Senhor me usasse de qualquer maneira. E não é assim. Isso. A gente precisa porque estar pronto. O vaso, ele tem o preparo já começa no barro. E ele fica no sol. Barro. O barro tem que ser bem amassado, depois... não pode ter nenhum caquinho, nenhuma areia, para poder. O barro tem que estar macio, tem então tem que coisa, ser tem bem coisa. Machucado. Tem muita coisa que não pode sair e já ser usado, não. Primeiro vai ficar duro, depois vão pisar, vão botar água, pisar nele de novo, e vai ficar de molho. É muito processo. Então, quer dizer, os vasos de hoje, quando ele fica rachado, às vezes não quer ajuda, mas também tem olheiro que não quer ajudar. Hoje a gente vê os dois lados. Tem o olheiro que não quer ajudar o seu vaso. E tem vaso que não quer procurar o olheiro para se consertar. Então, quer dizer, hoje o evangelho, ele é mais comercializado. O evangelho hoje, verdade, ele é mais comercializado, ele é mais envergonhado e ele é menos obedecido e menos respeitado. Hoje está acontecendo isso. É verdade. Entendeu? Então, hoje é muito Mauricinho. Hoje você tem pastor chamado e chamada pastor. O pastor chamado, o Senhor levantou, capacitou, ajudou a conseguir um templo, que a igreja somos nós, deu ali suas ovelhas como sua igreja, e ele abraça e cuida. O chamado a pastor
é aquele que foi levantado pelo homem, que não tem chamado, não tem dom, não abraça, não procura sarar as filhas das suas ovelhas. Tem muito pastor hoje que ele é o próprio Laodiceia. Ele não é nem água quente para curar a ferida e também não é água fria para saciar a sua sede. Ele é a fonte de linco seca, seca, sem nenhuma gota d'água. Ok? Então tá aí, dá tempo de soltar o louvor dela, Carlos? Solta o louvor dela aí agora, que já vai terminar, vai cair o link. E aí também recuperar o celular da Rafaela Monteiro. Rafaela, eu te agradeço muito bem, Rafaela, que Deus te abençoe. Amém, quero agradecer a todos e que nos escutaram, a toda a minha família, ao Enderson, ao Derek, a Glória. Vocês que estão me dando essa oportunidade de mostrar um pouco e quando você quiser entrar, é só mandar mensagem para mim que a gente te chama, ok? Deus abençoe sua família. Deus abençoe, os Pai do Senhor Jesus. Essa maravilhosa gravadora. Que Deus abençoe a todos, Beric e todos aí. Ok? Fica aí que vai ligadinho, que vai soltar seu link agora. Solta aí o louvor da Rafaela Santiago. Um abraço. Ouve ele aí, Rafaela. Não consegue compreender. Se perguntam como algo lindo pôde acontecer. Alguém que estava à beira da morte, sem sorte quase a perecer. Mas você ouviu uma voz dizendo: quem tem promessas não pode morrer. De repente alguém entra no cenário pra te ajudar. Alguém que não estava no roteiro chegou pra história mudar. Ele vem dizendo: é o fim do vale. Sai dessa prova, se levante desse chão. Fui enviado pra mudar a tua história e acabar de ver sua aprovação. Não, ainda não é hora de você parar. Entregue tudo vale pra te ajudar a vir. Rasgar o teu diário de derrotas. Fui enviado pra dizer ao fim da prova: não, não acaba aqui tua história. Vou tirar você do vale. É agora. E quem passou perto de ti
Deus contigo é. Apesar de tanta luta, você está de pé. Deus contigo é, Deus contigo é. Todos que não acreditaram vão ver Deus honrar tua fé. Deus contigo é, Deus contigo é. Apesar de tanta luta, você está de pé. Deus contigo é, Deus contigo é. Todos que não acreditaram vão ver Deus honrar tua fé. É isso aí, aleluia, Rosinha de Deus, Maurício, você é uma benção, Luiz Carlos, te amo, meu amigo, a Rosinha tá mandando aí pro Luiz Carlos, para o Robson, tudo isso aí, glória a Deus, Rosinha, que Deus te abençoe, eu vou estar aqui agora pedindo pro Robson ali colocar, né, um louvor também da Babi Sandy, e daqui a pouquinho também vou estar encerrando, porque não tem mais muita coisa, e eu vou pedir o Robson que antes que encerre o link, né, que ele vai tirar também as visualizações finais, porque a Daniela Monteiro quer que eu mande para ela que ela fazer uma montagem de banner para a nossa querida Rafaela Santiago. E aí eu vou mandar pro detalhado para ela, tá bom, Robson? Aí Robson tem um bom louvor da Babi Sandy, que daqui a pouquinho vai ser às 9 horas o programa da Babi hoje. É isso aí, aqui às 9 horas vai estar o programa Sabadão com a Babi. Solta aí um louvorzinho da Babi Sandy aí, solta aí. E aí, minha querida Babi. Então, meus amados, querido, eu agradeço muito, né, a C4 TV Web, a emissora muito mais interligada com você. A C4 TV Web, ela nos ajuda também, ela costuma nos ajudar. Aquele que necessita, Aline Melo, a Sônia também da Alba Santos. Também a Margarita Bruno, eu fico satisfeito, agradecido muito a Deus por isso. E você, Rafaela Santiago, que Deus abençoe você, sua família, sua parentela, a sua trajetória de louvor. E também você, Daniela Monteiro, vamos estar aí também, Daniela, ainda vamos gravar, né, aquela pregação para mandar para você colocar na sua programação em São Paulo, a qual eu tenho compromisso contigo. É isso aí, Daniela Monteiro. É isso aí, povo de Deus aí, maravilha de Deus. Estamos aqui ligadinho. Então, gente amada, querida, terça-feira às 21, das 19, das terça-feira, dia 12. Terça, dia 12, das 19 às 21 horas, na General Miller, número 92. Igreja Pentecostal, a cura dos 10 leprosos, culto, né, de libertação, terça-feira, dia 12, das 19 às 21 horas. Também no sábado, a grande campanha da queda das muralhas, da consagração ali da ungida, estamos ali também juntinho ali com vocês. A você que for na terça-feira ou se for no sábado, leve uma pessoa, perdão, leve uma pessoa que está necessitado de oração, que precisa de libertação. Leva ali que está enfermo para orar por ele, que está com um pouco de enfermidade. Leva até ali na General Miller, número 92, no sábado pela manhã, cura interior da água ungida, ok? E que aquele precisa de libertação, leva na terça-feira, das 19 às 21 horas. Já achou o louvor, Robson? Então, solta aí, louvor da nossa querida amiga Babi Sander, diretamente de Pedra de Guaratiba. Pra lutar, não consegue reagir.
opinião de Deus, ela não mudará. Glória, tá vivendo por viver, Rosinha de Deus, ela colocou linda canção, é isso aí, a nossa querida Babi Sander, meus amados, meus queridos irmãos, né, eu estarei agora entregando antes, porque eu também ainda vou ter que pegar, vou pegar a condução, ainda tenho outros compromissos daqui a pouco, então eu quero entregar essa programação na mão do Senhor Jesus, agradecendo a todos que aí participou, a Rosinha, o João Elias, né, o Elcione Damasceno, direto do Pará, e a todos que estão aqui, meu amado, meu querido Carlos, meu amigo Robson, e aqui vou estar falando agora a parte final da programação, né, mais um dia com Cristo. Então, terminamos a programação agora, às 20 horas e 42 minutos, com 4.478.000 pessoas no final. Tá aí, muito obrigado, internautas, né, servidores do YouTube aí, dos internautas também do Facebook, um abraço. Eu agradeço a todos vocês por esse momento, 4.478.000 pessoas assistindo. Sábado que vem estaremos de volta com a programação Mais Um Dia com Cristo. Deixa Deus trabalhar o que vai acontecer. Se vai ser entrevista, se vai ser debate. E também eu quero também parabenizar a nossa querida Aline Melo, né, que está aí próximo de fazer seu aniversário, que vai ser dia 18, não é isso? Dia 18 vai ser o aniversário da Aline Melo, olha aí. Tá chegando o teu dia, Aline. Aí a Aline vai viajar, vai encontrar com o esposo, curtir seu aniversário. É isso aí, gente, estamos aí agradecendo a Deus. Senhor, meu Deus, meu Pai, te agradeço por esse momento, por essas horas, Senhor, que passamos na tua presença, Senhor. A qual, Senhor amado, o Senhor nos deu as condições de vida, de fôlego, de vida, para estar aqui, Pai amado, fazendo essa programação, entrevistando ali a Rafaela Santiago. Ó Deus amado, muito obrigado por o Senhor me dar de respiração e também ter dado condições, também sabedoria, discernimento, para, Pai amado, também, Senhor amado, para fazer esta programação Mais Um Dia com Cristo, entregando ali, Pai amado, a nossa querida Rosinha, Pai amado, a Rosinha de Deus, o Elcione
Antônio Damasceno, o João Elias, entregando em tuas mãos também o Carlos, o Robson, a qual, Pai amado, Pai querido, se não fosse eles, não teria programação. Entregando também, Pai amado, ali a Yolanda, entregando essas pessoas aí, Pai amado, que estão enfermos, essas pessoas que estão no leito do hospital. Senhor, cuida de todos eles e protege a vida de cada médico, de cada enfermeiro. Eu entrego também a vida de cada policial que está na rua nesta madrugada, entregando, Pai amado, a tua vida também, Senhor amado, a vida de cada um que ali que se encontra, Pai amado, ali no presídio, aquele que se encontra algemado, encarcerado, acorrentado, ali naquele, atrás daqueles cadeados, Senhor, aqueles que já aceitou o Senhor como Salvador, aquele, Pai amado, que quando sair daquele lugar, Senhor, não venha se desviar do teu caminho, da tua palavra, a qual, Pai amado, aceitou a tua presença enquanto estava naquele lugar. Por isso, Deus amado, Pai querido, eu, Pai amado, te entrego, Senhor amado, todos em tuas mãos. Estou saindo, Pai amado, da programação, mas não da tua presença. Me guarda, Pai amado, a saída e a chegada no meu lar. Entrego também a minha família e parentela em tuas mãos, em nome de Jesus. Fica todo com Deus e a paz do Senhor Jesus. Está encerrada a programação e daqui a pouquinho a programação Babi Sandy, sabadão com a Babi. Aí um abraço para você também, Solange. Que Deus abençoe a todos. Nascimento com o programa Mais um Dia com Cristo. Não perca, você também pode acompanhar pelo YouTube, canal Maurício Nascimento, ou pelo Facebook, @ Maurício Nascimento. Entrevistas, debates e muito mais aqui na nossa programação. Programa Mais um Dia com Cristo, aqui na C4TVWeb.tv.